3 diretrizes. A primeira delas é aquele ditado que você já deve ter escutado, que é: em terra de cego, quem tem olho é rei. Vocês conhecem essa expressão? E isso, na verdade, a gente precisa mudar. Não é em terra de cego. Em terra de pacientes que têm bruxismo, hoje tem muito paciente com bruxismo, quem tem um treinamento, que nem vocês aqui, um treinamento, é rei. Eu quero que a partir de agora vocês se chamem de doutores ou doutoras da dor com evidência científica. A gente tem que começar a detalhar mais pesquisas sobre isso. E o terceiro ponto, nossa terceira diretriz aqui que você tem que gravar, é pensar fora da caixa. Pense fora da caixa. Na verdade, não é pense fora da caixa, é pense fora da placa oclusal. Eu quero que a partir de agora a gente comece a pensar diferentemente. Não é assim, o paciente tem bruxismo, eu coloco uma placa oclusal.